Dia de solares direto aqui da fábrica dos óculos. E a dica de hoje, ó, gente, são as novidades que chegaram. Esse aqui, ó, já está indo comigo. Adivinha em quanto? R$255. Sim, ele tem prateado também. Um óculos super estiloso. Mas a grande novidade são estes aqui. Quem ainda que não se rendeu aos óculos pequenos e gateados? Vou começar por esse aqui, porque esse aqui, gente, tá incrível. Olha aqui, ó. Esses aqui eu não vou dizer o preço pra vocês, porque eu não sei, mas é em torno assim, ó, de 400, alguma coisa assim. Ó. Isso aqui é super tendência. Quem acompanha os editoriais de moda sabe o quanto esses óculos estão de volta, assim, com essa vibe bem retrô mesmo. Mas, claro que depende do gosto de cada um. Aqui nós temos este aqui também, que eu achei ele muito, muito bonito. Ó, bárbaro. Este aqui também é um modelo que eu achei lindo. Ó, também novidade. Um outro modelo, este aviador aqui, ó. Esse aviador tá bárbaro, gente. Olhem que lindo. E o aviador nunca sai de moda. E ele fica bem pra todos os formatos de rostos, não é? Isso aqui é só uma mostrinha do que a fábrica dos óculos recebeu, de óculos solares. Vai receber muito mais. É um excelente presente de Natal, porque quem é que não gosta de ganhar um óculos solar? Tem também os masculinos. Tem óculos para receituário, tem aqueles óculos de maquiagem que a gente ama, além da supervisão, do acompanhamento e de toda a confiança que a gente tem no professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Vem você também aqui para a fábrica dos óculos, a fábrica dos óculos, que alia preço, qualidade e beleza. Aqui na Berlim, a uma quadra da Benjamin Constant, bem no finzinho da Nova York.